Há quem diga que eu sonho demais, que eu passo tanto tempo formulando ideias utópicas sobre como o mundo deveria funcionar, que eu esqueço do essencial. Não importa como as coisas deveriam funcionar, e sim como elas são. Aí eles vêm aos montes com aquelas mesmas frases decoradas do tipo: caia na real, ou pior, você ainda vai quebrar a cara. Eu entendo que eles querem me proteger, e entendo que eles não querem que eu veja meus sonhos destruídos. Entretanto, mesmo que eu pareça viver no mundo da lua, eu tenho meus pés em casa no chão.